Alô, bom dia, você está no canal Professor Belém nesta quinta-feira, dia 4 de fevereiro de 2021. Um recadinho rápido aos amigos do canal. Muita gente tem reclamado que este microfone é muito baixo. Bem, eu já fiz de tudo para equalizá-lo do melhor modo, mas parece que chegamos ao limite. Então, estou contando com a chegada de um novo microfone da Canon mesmo, que será acoplado diretamente na máquina. Não nessa que me filma, em outra, porque graças à colaboração de uns bons amigos no mês passado, agora foi possível fazer a aquisição de uma nova câmera Canon, que virá por aí, provavelmente daqui a 15 dias, com um microfone especial. Assim, nós melhoraremos a qualidade técnica do canal, graças a você que colabora com esse canal. Muito obrigado, principalmente a minha amiga Ercília, com a sua generosa contribuição no mês passado. Um beijo no teu coração, Ercília. Bem, estou contando os segundos. Daqui 15 dias, mais ou menos, teremos equipamentos novos. Eu certamente não dormirei bem nesses próximos dias. Bem, vamos ao conteúdo, que é o que interessa. O resto não tem pressa. Ontem, ou antes de ontem, não lembro bem, lancei aqui um desafio, uma pergunta: quem está mandando na América? E muita gente respondeu: professor, isso é óbvio. Quem manda na América é Kamala Harris, ou tudo está se encaminhando para colocá-la na presidência. Outros dizem: professor, isso é ainda mais óbvio. Quem manda na América é Obama. Claro, é verdade. Obama, Kamala, Jorge Soros ficou em terceiro lugar. Mas, permitam-me discordar. Sim, são atores interessantes e estão aí, claro, nos bastidores. Mas, perto dos grandes peixes do fundo do pântano, Obama, Soros, Kamala, são pequenos, são bagrinhos, por assim dizer. Há muita gente mais importante nos bastidores, por trás desses atores. Se hoje Kamala Harris subir à presidência, ela dará ênfase, sim, a questões sociais ligadas à esquerda, questões de gênero, muito mais do que Biden, mas continuará mantendo os grandes traços de uma política estabelecida lá pelo pessoal do fim do pântano. A mesma coisa Obama. Obama forçaria, quem sabe, um pouco mais a questão da guerra racial, guerra cultural, o marxismo cultural seria mais intenso, mas também seguiria as grandes linhas traçadas pelo pessoal lá do fundo do pântano. E aí, resta saber quem é esse pessoal lá do fundo do pântano. Bem, uma indicação importante de quem está mandando na América foi dita por um senador do Tennessee, o senador Bill Hagerty. Ele fez uma reflexão ao Breitbart News, fazendo algumas considerações da política implantada por Biden já nas primeiras horas depois de ter assumido. Vejam o que ele diz. Abre aspas. Analise amplamente o que o governo Biden está fazendo com relação à energia. Ao cancelar o gasoduto Keystone XL, um gasoduto que ligaria Alberta, no Canadá, ao Nebraska, nos Estados Unidos, foi cancelado por Biden. Eu já dei aqui essa notícia várias vezes. Ao fazer isso, ao cancelar o gasoduto Keystone, Biden está dando um grande presente para a... Esperem, ainda não vou responder. Depois ele diz: veja o que isso fez ao Canadá. Se o Canadá não puder exportar seu petróleo pelo oleoduto XL, Keystone XL, eles irão vendê-lo para a... Ainda não direi. Bem, este ator oculto, momentaneamente oculto para o senador do Tennessee,
diz o seguinte: ele agora tem um enorme estoque de petróleo em seus depósitos. Cortesia, claro, do governo Biden. E esse acordo climático de Paris, que Biden fez voltar, isso vai colocar um fardo imediato na economia dos Estados Unidos, mas o ator oculto não terá que cumprir em nenhum lugar no curto prazo o mesmo acordo de Paris, as exigências do acordo de Paris. A economia deste ator oculto foi a única que cresceu no ano passado, não a nossa, mas a deles. Eles vão colocar mais peso sobre nós, enfim, as regras do Acordo de Paris colocarão mais peso sobre nós, os Estados Unidos, e este ator oculto está alegre, feliz da vida, cantando, graças ao governo Biden. Portanto, temos alguns motivos reais para nos preocupar. Bem, quem é o ator oculto? A ficha já deve ter caído, claro, é a China, é da China que o senador do Tennessee está falando. Ele diz: os chineses têm outro amigo na escolha de Biden para a embaixada dos Estados Unidos nas Nações Unidas. Trata-se de Linda Thomas Greenfield. Um discurso que Greenfield fez para um evento do Instituto Confúcio em 2019, que veio à tona na semana passada, a flagrou elogiando o Belt do Partido Comunista Chinês e a iniciativa Road, o caminho da seda, na África. Claro que pelas declarações do senador do Tennessee fica muito claro entender o quanto a China se beneficiará e já está se beneficiando de um governo Biden. Tudo que Donald Trump fez para conter o ímpeto chinês de dominar o Ocidente através da Rota da Seda, do comércio de produtos baratinhos baseado em roubo de propriedade intelectual e trabalho escravo, tudo isso voltou à estaca zero. O esforço de Donald Trump para enquadrar a China foi simplesmente colocado na gaveta, ou melhor, jogado na lata do lixo. E agora, tudo que favorece a China está sendo implementado a toque de caixa. E é natural, é óbvio, concluir que Biden está trabalhando para a China. Por ordem de quem? Bem, aí devemos pensar o seguinte: a China virou a potência que virou porque ocidentais muito ricos, poucas famílias que dominam o mercado financeiro internacional, acharam por bem depositar rios, montanhas, estratosféricas de dinheiro na China, com o argumento de que, uma vez que a China se desenvolvesse como um país capitalista, ela deixaria o comunismo para lá. Claro que era um engodo, a ideia nunca foi deixar o comunismo para lá, mas, ao contrário, colocar no topo das nações um país anticristão e sem nenhum compromisso moral, por assim dizer, com a sua população, a população humana. Pois é, porque seria um modelo na prática do que poderia eventualmente ser colocado em escala mundial. É, você está ciente de que o que acontece na China hoje será o mote, será o ethos da nossa existência política, mas também moral. É. Os chineses, preocupados apenas com o avanço da sua economia, atropelaram os valores ocidentais. E tudo isso foi planejado, tudo isso saiu da mente brilhante de algumas poucas famílias, que são, por coincidência, aquelas, os grandes peixes que estão lá no fundo do pântano. Sim, eles venceram. Venceram, por enquanto, estão dando cartas de mão, são a banca. Mas essa vitória certamente não durará muito tempo. Basta
lembrarmos o que diz as Escrituras a respeito disso. Já houve tentativas de colocar o mundo debaixo do tacão de uns poucos iluminados e não deu certo. Não dará certo agora, mas por enquanto a vitória deles é sim reconhecível. Os globalistas que manipulam a China estão fazendo de tudo para que os Estados Unidos abram-lhe o caminho para uma vitória final no Ocidente. E é por isso que Biden está na presidência, não por outra razão. Amanhã depois pode ser Kamala, mas continuará executando os planos dessa nova ordem, ou melhor, desse Deep State. Bem, isso parece claro. Os Estados Unidos diminuirão, chegarão certamente muito próximos da miséria e com o risco de uma secessão. É, irmão brigando contra irmão. E será, claro, a sua ruína. Portanto, quem será o cabeça das nações daqui para frente? A tendência, é claro, considerarmos a China como o país que manda no mundo. Pois é. Em relação a Bolsonaro, muita gente me perguntou, me pediu um rápido comentário sobre o que aconteceu, essa mudança, o que pode acontecer dessa mudança nas duas casas legislativas. Tanto o Senado quanto a Câmara têm novos presidentes alinhados com o governo. Isso é bom, professor? Bem, teoricamente é bom, mas vamos com calma. A minha opinião é a seguinte. Os dois presidentes que assumiram serão, de certo modo, favoráveis ao governo enquanto o nosso presidente tiver alta popularidade. Se eventualmente cair a popularidade e Deus não permita, bem, aí eles serão tão inhonhos e tão alcolumbres quanto os próprios. É simples. E, aliás, se Bolsonaro cair, Deus não permita, cair em popularidade, a cobrança do Centrão para continuar dando-lhe apoio será ainda mais alta. De certo modo é isso, tudo como mais ou menos dantes no quartel de Abrantes. Mas temos alguma coisinha para comemorar. Nem tudo está perdido, ainda. Até depois, se Deus quiser.